Oi, amores, tudo bem com vocês? Hoje eu tô de volta e hoje eu quero falar de uma máscara que eu tô amando testar, tá me dando resultado. Hoje eu vou falar de maionese, mas é maionese capilar, tá bom? A da Portier, essa daqui. E eu tava gravando as resenhas das outras máscaras do lançamento gourmet da Portier, que vocês conferem aí no canal. A resenha da Fermento Capilar, a resenha da Mealisa, a resenha da Moça Bonita, o creme condensado capilar. E agora ficou faltando trazer a maionese capilar. Ó, esse aqui já é o resultado, tá? Eu não sei se vocês vão conseguir perceber, gente, mas o meu cabelo tá assim muito soltinho, muito brilhosinho, muito maleável. Ela dá uma umectação muito profunda no fio. Então a proposta dela é dar uma mega umectação nos fios, tá? Promete também hidratar, nutrir e diminuir o ressecamento do cabelo. Na sua fórmula ela tem óleos vegetais, aminoácidos, tem também o óleo de soja, manteiga de karité, tem a glicerina, tem a lanolina, tem a proteína da soja, tem ceramidas, o amido de milho e o ácido cítrico. O ácido cítrico ele é responsável por dar uma selada a mais no fio, fechando bem a cutícula do fio e dar aquele brilho mais espelhado, que é o que ela dá, né? Ela deixa um brilho muito sedoso, assim, muito viscoso, muito bonito pro cabelo, sabe? Então ela promete maciez e sedosidade pro cabelo. E deixar o cabelo mais flexível. E deixa, não deixa pesado, o cabelo não fica pesado de forma nenhuma. Fica muito soltinho, assim, bem macio, gente. Muito macio mesmo, tá? A Portier lançou as de bisnaga e lançou as de potinho, assim. A diferença das duas é que essas de potinho, elas não são liberadas. Já essas, assim, de bisnaga, todas essas são liberadas pra no e low poo, tá bom? Ela é uma máscara que é cage free, ela não é testada em animais e é uma máscara poderosa, tá? Ela promete ser umectante, ela é super umectante. Eu vou falar como eu utilizei e mostrar um pouquinho do passo a passo pra vocês, tá? Eu lavei duas vezes com o shampoo de minha preferência, lavei até sentir o cabelo quando você fazer assim, ó, ele dá aquele ruídozinho de cabelo limpo. Então, eu lavei o cabelo bem lavado até ele chegar a esse ponto. E aí depois eu vim aplicando no meu cabelo. Massageei fazendo um movimento assim de enluvar, que deixei 10 minutinhos. Depois desse tempo de pausa, eu enxaguei todo o excesso de produto. E aí eu usei um condicionador para selar e fechar a cutícula do fio. Vocês já viram aí o resultado, já viram que dá um resultado bacana, dá um brilho legal, né? Deixa uma fibra bem espelhada, um brilho bem bonito, ó. Muito brilhosinho, muito saudável, não deixa pesado o fio. Eu esqueci de falar do cheiro. O cheiro desse produto é muito gostosinho. Lembra um pouco sorvete, lembra um pouco também maracujá. É um cheiro muito gostoso, tá? O preço dela eu vou deixar aí na tela pra vocês, tá? A loja eu sempre deixo na descrição do vídeo, a loja que eu compro o produto ou que eu recebo o produto do qual eu falo no vídeo. Então é isso, amores, eu amei esse produto. Claro, vai ter resenha no blog, porque realmente, gente, essa maionese capilar é muito top. Essa máscara, ela se encaixa mais na etapa de nutrição, com certeza, tá? Porque tem óleos vegetais, tem a manteiga de karité, tem ceramidas. Então é isso, meus amores. Obrigada por ter assistido até o final. Não vá embora sem deixar o like no vídeo pra mim, porque ajuda bastante. E se você já é inscrita, se já usou alguma maionese capilar, me fala aqui nos comentários o que você achou, tá bom? E se você é nova ou novo por aqui, não vai embora sem se inscrever, vem fazer parte do nosso time de seguidoras, tá? É só clicar no botãozinho inscrever-se que fica aí embaixo, um dos dois lados aqui, tá bom? E é isso, fiquem com Deus, um beijo grande, muito obrigada por ter assistido até o final, tchau, tchau e até o próximo vídeo.